É, 50 quilos de dia, é isso? É, coloca 800 gramas. Nossa, bananas. Essa base aqui, na verdade, é um sorvete qualquer. Né? Então, um sorvete com base de água, sem gordura. Agora é calmacão. Então, eu coloco um minuto. Eles inventaram uma espátula que é pra nunca encostar na lâmina. A colher de pau lá dentro. Faz uma farinha de rosca de colher de pau, né? Alguém quer brincar? Não, vai.